Olá pessoal, beleza? Beleza? Mais uma dica para quem gosta de desenhar. Hoje eu vou dar uma dica para fazer cabelo. Vou pegar uma folha em branco para mostrar para vocês. Alguns desenhistas gostam de movimento de cima para baixo. E outros desenhistas gostam de baixo para cima. Fio por fio. Aí você experimenta o jeito que é mais aplicável para você, certo? Eu gosto de baixo para cima. Tem desenhista que gosta de mexer só o pulso. Vou colocar aqui para vocês verem. Só o pulso. E tem desenhista que gosta de mexer o braço todo, né? Aí você vê o jeito que você acha melhor. Fazer essa mecha para mostrar para vocês. Eu faço de baixo para cima. Tem hora que eu uso o pulso, tem hora que eu uso o braço. Agora eu estou usando o pulso. Eu uso o braço. Beleza, pessoal? Treina bastante numa folha em branco. Que aí você pega as manhas. Beleza? Obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.